bem-vindo para um outro vídeo da Danascom. E para mais Cubby para o Challenge, sou a Tabrante da Sara e sou a Fitipti. Olha o que diz mais. Outra fase na Teshkita. E cadê ninguém vir e vamos estar moia? Dá, não. Como é? Ai, diz o que é. É, super. Ah, que você escolhe. Nem vou gostar de respirar, né? Não, não é isso. Leve-se para esse 7 segundos de challenge. Hã? Gime-se para esse 7 segundos de challenge. Leve-se que eu comprei o nosso tubinho. Ah! Ai, já se puxou por aqui. Hã? Olá! A quando chegasse. Видео. Ставите лайк, друго не дизлайк, или стиснете субскрайб на моя канал. А сега дойдете вакви видео. Отпишете коментари в коментари. И се гледаме в наредното видео. Чао!